O Azad está bem. Ele terá alta amanhã. Que bom. Nos livramos dessa sem problemas. E aí, irmão? Já resolveu seu problema em casa? Tive que mentir, Abai. O que a Sila fez atrapalhou a vida de todos. Você vai levá-la embora daqui, não vai? Como eu posso fazer isso? Eu não confio mais nela. Como vou controlá-la em outros lugares? Nem aqui eu consigo. Eu agradeço muito, Abai, pela sua preocupação. Somos irmãos. Deixe as coisas seguirem o seu caminho. Boa noite, Bora. Boa noite. Você não comprou nada para essa menina vestir? Comprei, mas ela não quer vestir. Você é a mulher do clã que pode dar ordens para todo o mundo. O que fazer se não consegue mandar nessa menina? O que eu devo fazer para não desapontá-lo? Que desapontá-lo? Só não deixem falarem mal de nós. Quer mirra? Mando a Aisha buscar para você. Não. Vai atrapalhar o meu sono. Eu já vou dormir. É, como está o Azad? Conseguiram remover a bala? Conseguiram sim, pai. Sim. Que bom. Vamos dormir? Vamos, meu Arra. Boa noite. Bom descanso. Seu irmão está bem. Amanhã ele vai para casa. Se quiser, poderá visitá-lo. Vamos deitar agora, Sila. Boa noite para você. Sılaya gider döner başı dumanın çare tutmayanı sılaya